bola chega para o Diego Rosa, arruma para Alex Reinaldo. Ele domina, Alex Reinaldo manda para a área, Jean dá o tapinha, Chiquinho na sobra! Gol! O Diego Rosa arruma para o Alex Reinaldo, ele de maneira consciente faz o cruzamento. Mano que fica em terceiro, o Corinthians está na frente com 17. Tá aí a bola sendo dominada aqui pelo Alex, lá vem cruzamento na grande área, olha a sobra, dominou Chiquinho, a batida! Abrir o placar na Arena Palmeiras. Um para o São Caetano, zero para o Palmeiras, Noriega. Esta vitória aqui, somada à derrota da Ponte Preta lá em Campinas, é ótima para o São Caetano. Ele está entrando na zona de classificação. Olha a chegada de letra, defesa do Fernando Prass. É de novo o cruzamento que veio do lado direito, veja só. Alex Reinaldo partiu direto, Vanderlei, espalmou, jogou para escanteio. Bola venenosa do Alex Reinaldo, veja só. O Eduardo Luiz, que são zagueiros, Alex Reinaldo, levantamento na medida! Gol! O levantamento foi feito na medida. Que bela assistência do Alex Reinaldo.